Aê, Antônio! Vamos aí agora, vamos ver. Depois da barca eu perdi o medo, cara. Ah, isso aí, quero ver. Qual é o depoimento dele? Vocês estão vendo aí, né? Depois da barca ele perdeu o medo. Depois da barca eu perdi o medo. Agora o medo já não existe mais. É, vamos ver. Pera, essa porra direitinho, velho. Meu nome é Coragem. Aqui cachorrinho de desenho, Coragem, sabe? É, então, vamos aí. Quero ver qual é que é essa aqui, mano. Eita, pô. É nóis na nave. Suave na nave. É nós que é nóis. Tá filmando já. É, estamos subindo aí. Tá aqui, não é como montar. Porra. Ai, senhor do céu. Vai, chega no pé. E aí, parceiro? Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, mano. Legal! Ai, pai! Eita porra!